Oi, Dourado. Boa Oi. tarde. Dourado, Arde. vocês imaginavam que, por tu seres um volante com mais características de marcação do que de construção, tu terias alguma dificuldade para se adaptar a essa ideia de jogo do Miguel Anjo Ramírez, que é de muita valorização da posse de bola e que tem no camisa 5 uma figura fundamental. Mas a gente tem te visto atuando com uma certa naturalidade, até fazendo a saída de três, se apresentando para o jogo. Como é que tem sido essa tua adaptação? Uma ideia diferente do que vinha acontecendo no Inter nos últimos anos. Então, boa tarde. Eu acho que uh, eu já, já fazia isso bastante na, nas categorias de base. A gente, as, as categorias de base do Inter sempre pro, tentaram propor o jogo, né? Sempre é, com muito treino de posse de bola. E claro que cada treinador tem a sua, a sua forma de jogar. E a gente vai se adaptando... É, com o que o professor gosta de fazer então o professor Ramírez é um é um modo diferente e, e eu acho que o que ele pede eu tento fazer nos treinos para repetir nos jogos e eu acho que eu sou um eu tenho características mais defensivas, mas mas me sinto um, um volante completo e e o que ele precisa eu eu venho desempenhando nos treinos e nos jogos Boa tarde, Dourado. O, a gente percebeu no último jogo que você até baixou para jogar de zagueiro por uma necessidade, uma circunstância do jogo. Eu, eu queria te perguntar se passa na tua cabeça daqui a pouco atuar como zagueiro em algum momento, se for preciso, se o Ramires te pedir para jogar de zagueiro, se você toparia jogar nessa posição e como é que foi para você essa experiência mesmo em alguns minutos, como foi no último jogo. Então, o professor ele já tinha falado comigo já no, no início da, do trabalho que ele, ele pensaria em colocar de zagueiro, mas eu falei para ele que só se precisasse, no caso, né, como precisou no, no último jogo desportivo. De eu ainda me sinto muito bem de volante, acho que tenho capacidade de fazer a função que ele quer, mas em qualquer momento, se precisar jogar de zagueiro para ajudar a equipe, eu estou à disposição. Às vezes eu, eu acabo treinando zagueiro por, por necessidade, então mas hoje me sinto um, um volante ainda e acho que mais para frente posso posso recuar para zagueiro sim. É, boa tarde, Dourado. eu é, Gostaria que tu comentasses um pouquinho em relação à projeção para esse jogo do final de semana contra o Juventude. Que tipo de partida vocês esperam encontrar lá em dentro do Gonçalves? Então, é um jogo difícil, né? É, a equipe do Juventude é bem qualificada, Uh, eles jogam num, num campo diferente, né? não, não sabemos qual, qual é as condições que, que vai nos, nos apresentar o campo, então temos que, temos que ir preparado para qualquer coisa. Uh, o professor hoje já, já nos falou como a forma de jogar do, do time adversário, então é, temos mais dois dias aí para nos preparar ao máximo para conseguir um bom resultado lá, lá em Bento. Dorado, boa tarde. Eu queria voltar um pouco nesse assunto dessa tua conversa com o Miguel, porque, pelo que entendi, tu deixou claro para ele que, se precisar, claro, joga de zagueiro, mas a tua preferência é de jogar de volante. Tu te sente melhor nesse momento jogando como volante. Uh, como é que foi a resposta do Miguel em relação a isso? Ele disse que vai te deixar como volante mesmo. Conta um pouquinho mais de como foi esse papo de vocês. Ah, então foi no, foi logo no início da, do trabalho, né? Que ele. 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 Acho que não tinha muitos zagueiros à disposição dele. Ele perguntou se eu poderia fazer. E eu não tinha jogado ainda nenhum jogo de volante, no caso, né? Não tinha mostrado o que eu poderia render de volante. Então, depois que eu comecei a jogar de volante, eu acho que ele, ele esqueceu um pouco dessa ideia de zagueiro, mas eu estou à disposição. Uh, qualquer necessidade que o clube precisa, que o time precisa, uh, jogar de zagueiro, de volante, tanto faz para mim. Bom, Dourado, agora falando sobre uma situação que é o título gaúcho. O Inter não conquista o Gauchão desde 2016, o Inter não vem conquistando títulos e tem toda essa cobrança, há essa necessidade de conquistas por parte do Internacional. Como é que você se vê em meio a uma Libertadores a um mês de maio com muitos jogos, mas também focados nessa, nessa disputa do Gauchão e até de necessidade de conquistar o título que não vem há cinco temporadas? Muito obrigado. Então a gente sabe que faz um tempo já que a gente não ganha o Gauchão, que é um campeonato que. Que a gente estava acostumado a ganhar né, nos últimos anos. E a gente sempre bate nessa tecla antes dos jogos, nossas conversas, que o gauchão é importante, que a gente precisa ganhar esse ano. Acho que nós temos um bom elenco, um bom grupo, um bom time é, para brigar pelo título e, e é isso que a gente vem fazendo desde o início do campeonato. E a gente espera chegar muito forte nessa, nessa fase final. A gente sabe que tem a Libertadores no meio do caminho também, mas é, acho que a gente se preparou aí no início para a chegar nessa carga aí e e suportar bem então estamos bem preparados para o Gaúchão e para a Libertadores. Boa tarde Dourado. Uh, o Internacional tem uma decisão no Gaúchão, né? Referenciada ali pelo, pelo Demoliner para não conquistar há muito tempo esse título. E com esse sistema do, do, do Miguel, o Internacional em quatro jogos fez 15 gols. É né, muito por conta do trabalho que vocês vêm fazendo e muito por conta pelo teu trabalho. Você vem se destacando não só por conta, uh, não só nesse ano, mas nos outros anos anteriores também você destacou muito no sistema defensivo com o Cudê, com o Abel Braga e agora com o Miguel Anjamilis. Uh, eu queria que tu falasse um pouco dessa tua versatilidade. Não vai ser? Versatilidade saiu, saiu. Versatilidade de jogar tanto um pouco mais adiantado como também um pouco mais recuado. Então, cara, eu como eu disse, eu acho que eu sou um volante que tem a é, parte defensiva é, com prioridade, mas sei, sei sair jogando, sei fazer tudo com a bola no pé, então me sinto muito bem com isso. Nos treinos eu sou o cara que mais toca na bola, a bola sempre passa por mim, então cada dia eu vou evoluindo mais ainda. E fico feliz de estar tá, tá bem individualmente, né, não só nos últimos jogos, mas uh, me sinto bem fisicamente. Acho que. Vem jogando muito bem, eu não sinto dores faz, faz um bom tempo já, então isso me ajuda muito e espero crescer a cada dia, não só individualmente, mas como grupo também. Acho que o coletivo está tá saindo pouco a pouco, mas é, a, gente, a gente vê melhor todos, todos os dias nos treinos, nos jogos, e eu acho que, que o trabalho está sendo bem feito e a gente espera. Concretizar com isso, com o título gaúcho e, e com a classificação na Libertadores, que, que é o nosso objetivo agora, principal no momento. Pois é, Dourado. Depois do último Grenal, você até deu uma declaração bem, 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 que repercutiu bastante, né? Bem forte, dizendo que chega na hora. parece o, o, parece tem medo de ser feliz na hora de fazer o gol no Grenal. Vocês conversaram sobre isso, Dourado? Chegou a hora de ser feliz? Estão aí as portas de uma decisão de campeonato gaúcho, que pode ser inclusive contra o Grêmio, de uma classificação na Libertadores da América. E o que fazer? para voltar a ser feliz, Dourado? Então, isso já passou, já. É, o que eu quis falar ali era que o Grenal é muito detalhe, a gente não pode perder tanto gol como a gente vem perdendo nos Grenais, e isso já foi conversado internamente. É, falando do título, né, do, do Gaúcho, é, a gente sabe que, que vai ser difícil, mas a gente vem se preparando muito, muito mesmo para voltar a ganhar, para voltar a, a ser campeão, mas... Antes do granal aí, da, da final, que, que não acontece ainda, a gente tem que focar na juventude, que é um assim, final muito difícil. É, nos últimos anos sempre foi difícil jogar contra eles e o nosso foco é total neles.